A Escola Senai Ourinhos oferece vários cursos na área da metalurgia, tanto para quem é profissional como para quem quer iniciar uma carreira. A área da metalurgia incorpora um complexo sistema industrial que engloba todos os segmentos responsáveis pela transformação de metais, incluindo máquinas, equipamentos, materiais de transporte, veículos, entre outros. Os profissionais da caldeiraria e soldagem, conforme sua formação, participam da fabricação, montagem e manutenção de máquinas, reservatórios, estruturas metálicas, tubulações e seus acessórios, entre outros. Executam cortes manuais e cortes térmicos. Realizam soldagem por diversos processos, como TIG, MIG, MAG, obedecendo às normas técnicas de saúde e segurança no trabalho, respeitando o meio ambiente. O universo da metalurgia te espera. Olá, meu nome é Felipe e faço curso no Senai Ourinhos. Estou feliz por fazer o curso de caldeiraria porque foi assim que consegui o meu primeiro emprego. Venha para o Senai você também!